Eu já tô na rua já, né? Resolvendo as coisas, saí pra resolver as coisas. Hoje a gente acordou tarde também. Esse mês, assim, de férias, né, gente? Não sei se aí na casa de vocês tá assim, mas a gente tá tão sem rotina. E ontem a gente foi dormir super tarde também. Os meninos tá ligado no 220, então eles já fica mais agitado, né? E por aqui já esquentou de novo. É só parar de chover que já esquenta bastante, né? Então tá bem quente. Aí acaba que as crianças ficam tudo mais agitado. Dá pra gente dormir, a gente acaba indo dormir até mais tarde, mas é isso, né? Férias é assim. Aí hoje eu tô saindo pra resolver as coisas, tô levando a Keila ali também pra tomar um banhozinho, né? Que ela tá precisando, já ficar cheirosinha. E é isso. De loja de utilidades, nós aqui gosta bastante, eu amo, né? Gente, essa aqui tem muita coisa, olha só, muita coisa, eu amo essa loja, tem muita coisa para casa, cestinha organizadora, coisas para cozinha, tava aqui nessa loja que agora ela é ótima, fica aqui no centro, em frente à loja verde. Thank you.